beleza? Foi atrás de mim. E aí, galera, sejam todos muito bem-vindos, obrigado pela presença de vocês, tá, galera? Ó, sejam todos muito bem-vindos, tá? A mais um vídeo no canal, eu sou o Jean Rafael Gameplay, tô gravando a segunda parte aqui, né, do Fortnite Roleplay, onde tá eu, gatinho, aqui, tentando fazer e criar uma coisa bem legal para que a gente possa jogar para que a gente possa fazer uma série aí, né, de histórias dentro do laboratório, que é o único lugar que tem como fazer isso, né? Então, né, a gente já tem uma ideia, mais ou menos, alguém entrou aqui porque tava público, acabou me matando lá dentro do mapa, o que não adianta muita coisa, mas se o cara tá dentro do mapa, ele vai acabar avacalhando aí o que acontece, né? Então é melhor a gente reiniciar, né? Tô reiniciando aí, né, com os negócios aqui, né? Tudo do jeito que já tá aqui, não tem, né? Bora, né, gatinho? Bora lançar aí, a gente vai, beleza? Vamos nessa. A gente faz as coisas agora mais rápido, entendeu? Mó da hora, pois é, o problema é que o do laboratório é que não fica gravado. Mas nós vamos fazer essa gravação aqui, né? E aí, quem sabe, talvez a gente consiga criar isso no mapa, né? No criativo, talvez não fica tão grande, mas ao menos treta, essas coisas. Acho que tem como botar delegacia, né? É, tem como botar várias coisas. Isso aqui, o laboratório é pra você criar mesmo. Então vamos criar aí o roleplay do Fortnite aí, entendeu? Então a gente testa aí, não tem problema nenhum, não. Tem o tempo do mundo aqui. Entendeu? Acho que atrapalhou, não atrapalhou em nada. Muito pelo contrário, né? A gente já sabe, eu vou ficar no mesmo local, né? No castelão lá, beleza? Agora tá privado, né? Então vambora. Então a gente já faz tudo mais rápido, tá? Faz tudo mais rápido. Vamos fazer as coisas mais rápido aí. Ó, ixi, caiu no lugar errado. Vou fazer o seguinte, ó. Já vou pegar o carro aqui do carro que do John Wick aqui, né? Você tava, eu queria o cogumelo no lugar, né? Beleza, então já vou pegar o carro do John Wick aqui. Já vou deixar na minha base. Não vou mexer de base nada agora não, porque não compensa não, né? Vai demorar demais até construir base. Eu não sei construir, então pra mim fica complicado, né? Mas é só pra eu ter uma ideia mais ou menos como eu vou fazer isso daí. Mas eu já tenho uma ideia mais ou menos como que eu vou fazer. É porque você constrói mais rápido, né? Sabe construir bem rápido. Eu pra construir uma miséria, botar uma parede, então. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui. Vou deixar o carro aqui, né? Vou deixar o carro aqui na porta aqui. Vou nem fazer garagem, nem nada lá não. O que eu vou fazer? Vou pegar o que tiver aqui de loot. Que tiver aqui de arma. Lembrando que só vai ficar com a pistolinha. Pistolinha eu já tô aqui. Você queria munição de pistola, né? E cogumelo, beleza? Então eu vou lá buscar o cogumelo e as munições de pistola pra você aí, beleza? Lembrando aí pra galera que for assistir o vídeo, tá? A gente tá recomeçando aqui, né? Porque, né, um babaca aí entrou aqui, né? Tava público, um babacão entrou aqui, né? E acabou atrapalhando aí, né? Um pouquinho, né, da nossa gravação. Já tava com 50 e poucos minutos de gravação e me matou aqui no mapa. E provavelmente não tem problema nenhum, porque eu posso ressurgir 1 milhão de vezes aqui no laboratório. Né? A ideia, galera, que eu quero dizer pra vocês é o seguinte, que for assistir o vídeo, é criar um roleplay aqui dentro, já que muita gente não tem a condição de estar tendo Fortnite, tá tendo GTA, né, roleplay. Vou pegar tudo aqui e depois levar pra lá pro negócio, tá? Tudo que tiver de loot aqui, e aproveitar, pega o seu cogumelo e faz duas coisas ao mesmo tempo. Pra galera aí, né, que não tem a oportunidade aí de ter, né, aqui é minha rota de fogo, vou quebrar aqui. Não, não é aqui não. É aqui, né? Aqui que eu cravei minha rota de fuga, é. Não, não é aqui não. Também não é aqui não. Então, galera, só explicando pra vocês aí que for assistir o vídeo, né? Né? Que, obviamente, eu não vou postar um babaca que me matou, né, velho? Porque eu vou levar... Eu não preciso levar pistola, não. Eu vou levar uma tática que tem aqui. Quer atenção aí, quer entrar pra trollar, não sei o que, entendeu? Aqui não vai não, filho, porque aqui é gravado, isso aqui não é live. Isso é gravado, é que eu posso gravar hoje, amanhã, depois da manhã, aí não tem problema nenhum. Posso ficar o dia inteiro gravando isso daqui. Não adianta, gravação é muito mais simples aí. Tá, então deixa eu já pegar os cogumelos aí do gatinho. Lembrando que tudo aqui, né, é negociado. Só pra galera que for assistir o vídeo aí, quiser... Né, entender um pouco da história, né? Tudo é negociado. Por exemplo, vou negociar aqui,
Eu negociei com um gatinho aqui, né? O carro do John Wick, né? E munições de pistola. Inicialmente, a gente não vai usar, negociar armas aí, né? Mais lendárias, as armas aí épicas e tudo. Isso vai ser pro final, né, da treta, porque vai ter um final, obviamente. Nós vamos poder negociar várias coisas, peixe, cogumelo, shield, isso tudo aí pra fortalecer, e cada um na sua base, na sua respectiva base, né? O gatinho escolheu a entrada de litoral líquido, né, pra ser a base dele, né, e eu escolhi lá ficar no castelinho lá, então acho bem maneiro lá, fazer aquilo lá, né, construir lá, mas eu não vou fazer muita coisa nesse momento lá não, mas aos pouquinhos aí eu vou encher de arma lá, obviamente, né, certamente, com o gatinho, e a gente vai aos pouquinhos, né, montando aí o RP, não é igualzinho, mas eu acho que só poder, né, diferente de ficar sempre entrando dentro do mapa, seletando essa coisa toda, eu acho bem legal. A gente dá um rolê pelo mapa, a gente poder tá negociando as coisas aqui e tal. Bom, se legal fosse, se pudesse pegar ouro e trocar o, né, pagar com ouros, né? É legal, né? Vamos lá buscar. Deixa eu ver se eu lembro que tá. Na Alameda, né? Aqui também tem. Vou passar por dentro de bosque aqui. Vou pegar lá os cogumelos, né? Você tá no mesmo lugar, né, gatinho? Cara, tá totalmente diferente. Pera aí, deixa eu. Tô meio confuso. Tem que vir pra cá, ó. Tem que atravessar por dentro de bosta. A gasolina tá acabando, não tem problema não. Como é que é? É, o repolho. Pô, tá bem longe, velho. Acho que planta no grupo tem lá. Tem, né? Não, mas vou lá onde já tinha aqui. Você já pode pegar gasolina, né? Você queria gasolina naquela hora, não era? Já pode pegar gasolina e trazer os repolhos. Vai pegar os repolhos agora? Beleza. Eu tô ficando sem esses carros, velho. A maioria vai ficar tudo sem gasolina pelas pistas aí, velho. Vai ter que ir trocando de carro, porque não dá pra movimentar aqui no mapa sem carro não. A pena vai demorar pra caramba, velho. Tem que negociar a gasolina depois. O problema é achar a gasolina, né? Não consigo achar não, né? Ah, aqui tem, ó, cogumelo aqui. Eu tinha esquecido essa parte aqui, ó. Ah, velho, esqueci que tem. Tinha que ter deixado as armas lá no negócio. Mas tá bom. Eu tô com o loot cheio de arma aqui, deixar lá em negócio lá. Bom, aqui tem 9. Pelo carro vale 15, né, velho? Vale tudo que tá aqui, né? O carro é top, né, velho? Então vou pegar aquela, eu só peguei 9, que só tinha 9 lá. E um eu consumi, na verdade, né? Sem querer. Vou pegar tudo que tiver aqui de cogumelo, vou te dar, beleza? Pelo carro. Eu acho que seria bom, por enquanto, gatinho, a gente ficar no mesmo time, você não acha, não? Porque a gente pode marcar os locais de negócio, porque depois, não, como a gente só vai tretar no final, então aí depois muda de equipe, certo? Não acha, não? Porque aí, tipo assim, marcar local fica mais fácil. Se eu marcar, você não vê minha marcação, vê? Ah, então você vê, então tá beleza. Pode deixar na base lá, eu só tenho que lembrar onde é a sua.
jogo nesse, eu jogo na miséria do mapa todo dia eu esqueço. Tá mais ou menos aqui, tem um bandeirão, tá mais ou menos aqui, ó. Pra lá, ó. Vé, vou ficar sem gasosa aqui, mamão. Cara, isso aqui vai ser muito legal quando tiver squad e tal, esse negócio tudo aí vai ser maneiro pra caramba. Tipo assim, né, vamos colocar aí, a gente coloca dois, três, quatro squads. Mas não, acho que 4 squads é muito, acho que 2 squads tá bom demais, tá não? 2 ou 3 squads, 4 squads é gente demais, o mapa vai ficar pequeno. A gasosa acabou de novo nessa miséria aqui, ainda bem que tem... Vou fazer o seguinte, primeiro eu vou lá no ponto zero, dropar essas armas, shields, negócio, tudo que eu tenho aqui, tá? Depois eu passo lá e levo o que eu tiver pra você lá. Aproveitar que eu já tô perto do ponto zero aqui mesmo. Beleza. Pode deixar a pé do carro. Vou catar essas aves do ponto zero aqui, tudo aqui, velho. Sabe, tipo assim, é um lugar, um espaço muito grande, mas só pra nós dois é demorado, não vale a pena não. Eu pensei nisso, só que vai demorar demais pra gente catar essas armas todas aqui, ó. E levar tudo lá pra dentro, lá do Coliseu. Cadê a miséria do Coliseu, meu Deus do céu? Aqui, ó, por exemplo, tem um monte, eu tô passando por um monte de baú aqui, munição, vou pegar as munições. Um monte de baú aqui do ponto zero aqui, velho. Bem no ponto zero mesmo, então, tem uns baús aqui, pegar isso tudo, levar essas armas tudo pra lá, velho, levar tudo pra lá. Entendeu? Porque a hora que a gente quiser negociar a arma, o que a gente faz? A gente vai lá na porta do negócio, eu pensei pra que agradar, mas não... Só pra nós dois não, já a gente já coloca num lugar só específico. E lógico também, tem que dar rolê no mapa, né, velho? Porque ficar só em lugar curto é ruim, né? Entendeu? Então a gente pega tudo que tiver aqui, por enquanto, de arma, bota lá. Tipo assim, onde você tá por próximo aí, você pega todas as armas do ponto zero. Mas é porque a gente vai precisar, ó, munições que tem aqui e tal, entendeu? Ei, caramba, toda hora esquerda, já consumi um negócio seu aqui seu já. Essa porta tem necessidade nenhuma de ficar aqui não. A gente deixa dropado aqui, ó. Deixa tudo dropado aqui, ó. Não, cogumelos são seus. Já vou deixar um shield aqui, beleza? Shield aqui, tô só com seus cogumelos. Não sei onde você tá onde. Então vou deixar seus cogumelos aqui, ó. Tá aí, ó. Você pega seus cogumelos aí, beleza? Não vou destruir nada no Coliseu, porque não tem necessidade nenhuma. Então beleza, né, tava com um negócio, eu preciso de um carro alternativo e gasolina, você queria gasolina, né? E aí, não, o alface, ah tá, pelo alface, tá certo. E aí eu troquei o carro pelo cogumelo, certo? Era a ordem que tava aquela hora, certo? Né, porque eu quis o carro, ah não, as munições, é, munição de pistola. Você tá onde, gatinho? Ah, tá. Não compensa pegar essas armas aqui no meio do mapa agora, não. Isso aí só tivesse muita gente. Tá nós dois, colocar tudo lá é besteira. Eu só tirei a maioria das armas que tava dentro da minha base lá. Só tô tentando achar um carro aí mais rápido. Carro a gente vai ter que pegar, velho. Tem jeito não, porque... Ou ressurgir. Só que eu vou ressurgir sem material. Na verdade, velho, melhor ressurgir, sabia? Ressurgir, vai mais rápido, entendeu? Ressurgir. Ó, os seus cogumelos estão lá Eu deixei seus cogumelos lá no negócio, quando você for lá. Você vai lá em Coliseu? Os cogumelos estão lá em Coliseu, tá?
Beleza? Seus cogumelos estão todos lá. Vou ter que te dar munição de pistola, né? Mais ou menos onde sua base tá mais ou menos por ali, né? Um negócio alto, né? Você deve ter construído um negócio alto. O mesmo local, né? Não é essa base? O mesmo local? É, então tá de boa. Ah, então se tá no mesmo local, tá de boaço. Tá tranquilis. Tranks. Tem que dar uma arrumada na minha base aqui, velho, por dentro. Eu acho que vou fazer diferente aqui. Não, eu achei esse lugar, eu acho, sempre achei esse lugar um legal, tipo, pra fazer base, entendeu? Tá errado. Eu tô sem negócio. Não, por enquanto agora eu vou mexer nada aqui não. Eu queria mexer lá em cima, velho. Eu queria mexer lá em cima. Isso aqui não vale de nada. Tem pra que isso aqui? Deixa eu quebrar isso aqui. Eu queria mexer lá em cima da base, velho. Quebrar esses metal tudo aqui. Isso aqui, velho, eu vou deixar aqui. Munições, depois dropa tudo, tá? A gente dropa tudo, munições. Negócio que munições você passa e pega. Então é só dropar depois. De boa. Aqui. Tirar esse teco daqui. Deixa eu ver esse aqui. Eu posso usar como uma rota de fuga aí, né? Ou não. Não preciso de tanta rota de fuga. Eu preciso de lugar pra galera esconder. Isso é, né? A gente vai criar aqui agora, obviamente. Sozinho não dá pra fazer muita coisa, né? Mas é só pra ter uma ideia mais ou menos como a gente vai fazer isso daí. Não, eu só vou ficar aqui com o castelo, tá praticamente pronto. Não tem como fazer tudo do jeito que a gente vai fazer e ao mesmo tempo, né? Só pra ter uma ideia mais ou menos como que a gente vai fazer isso depois, né, velho? Pra fazer mais rápido. Com mais gente, a gente faz mais rápido, né? Aqui. Botar isso aqui. Depois tem que. Velho, eu tenho que proteger essa base todinha aqui, velho. Quebrar esse negócio. Até que o tijolo acho que até é bem melhor, né? Mas algumas áreas, tipo aqui, tem que ficar tampada, velho. Né? Isso aqui é onde eu. Onde era a minha garagem. Só que eu vou mudar minha garagem. Vou mudar minha garagem. Agora ficou muito complicado. Isso aqui eu vou construir. Só tipo um lugar secreto aqui, né, velho? Tem que ter os lugares secretos, né? Também não pode. Deixa eu ver aqui. Ficar da hora isso daqui, velho. Tô fazendo um negócio muito da hora aqui, velho. Tampando a bagaça aqui. Porque não dá pra ter pra fazer muita coisa. Isso aí é uma ideia, tipo, por exemplo, né? Pra quem for vou assistir o vídeo, né? Quem for acompanhar, só pra entender. Né, que eu vou tampar isso daqui só para no caso de, né, sofrer um ataque, alguma coisa aí, né, que futuramente, que aqui só tá eu, só para galera que tá, só para galera entender um pouquinho, né, o que a gente tá fazendo aqui. A gente tá fazendo, né, uma base. Isso aqui é uma base, né, que já tá pronta, obviamente. Isso daqui só para galera que não entendeu ainda, né, que for assistir o vídeo aí, né, e quiser também participar. Se for para participar do moral, todo mundo é super bem-vindo a participar. É só entrar no canal GFL Gameplay aí,
né, acessar aí, né, galera, se inscrever no canal e participar aí do nosso roleplay. A ideia é o quê? A ideia é a gente criar, né, um roleplay aqui, mas primeiro dá muito trabalho a fazer, sozinho ainda fica mais complicado, né, sozinho fica complicado a gente cuidar de tudo aqui, igual tô fazendo aqui, né, cuidando de tudo sozinho aqui, tampando minha base aqui, deixando, posso deixar buracado o treco, né, mas é só uma ideia inicial que a gente vai botar em prática, né, com muita gente aí, né, vai botar em prática aí com muita gente, né, é, dois, três squad, né, só pra não ficar meio confuso, as galera, ah, que os caras estão fazendo, estão fazendo um olho, que olho play, doido é esse, doido, é doido porque não tem a mesma coisa que tem no Fortnite, então vai ficar meio doido mesmo, é isso aí, mas é um modo diferente da gente jogar aí, porque os modos, sinceramente, do Fortnite estão muito enjoados, então é melhor a gente criar alguns modos aí de laboratório de batalha para isso mesmo, você criar modos. É criar modos, aqui você cria pra, justamente para isso mesmo. Criar modos, inventar o que seja o que for para mudar, né? Porque ninguém aguenta mais os modos aí, né? Até o final da temporada, né? Ninguém mais aguenta mais, ninguém aguenta mais ficar tanto, né? Ficar tudo a mesmo, jogar sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa. Né, eu vou pegar, é, tem negócio aqui comigo aqui, munição, essas coisas todas aqui, depois eu vou dropar tudo, tá, gatinho? Só pra me esvaziar o meu negócio aqui. Bom, meu carro tá do lado de fora ainda, né, já tampei aqui. É, eu deixei 14 cogumelos pra você, sem querer eu usei um, eu acho que eu usei um, joguei um fora, não sei. Agora como é que eu saio da miséria aqui? Bom, eu vou pegar aqui tudo que tiver aqui, eu vou deixar a minha base sem nada, velho, sem nada. A base aqui tá sem nada. Vou quebrar isso aqui vai atrapalhar. Aqui eu vou botar uma parede aqui aleatória, velho. Aleatória. Porque aqui, ó, a janelinha é bom, ó. Essa janelinha é bom. Tem como entrar por aqui, ó. Pra galera que. Quando tiver o galerão, né? Os caras mirados aqui. Dá mais os caras bons de sniper. De quê? Bom, eu tô com um monte de, tô com loot de um monte de coisa aqui, só que tenso, velho, sabe por quê? A gente precisa de muito carro, velho, vai precisar de carro, de muita gasolina, velho. Muita gasolina pra dar rolé de carro nesse mapa. Eu podia ter configurado primeiro, vacilei, voltar com o loot. Eu vacilei, cara, eu podia ter configurado você ressurgir com o loot, entendeu? Porque a gente já pegava os loot, ressurgia, já caía lá no... E largava os loot tudo lá. Agora é tenso ficar rodando de carro o tempo todo. Porque se eu perco o loot todinho aqui. Eu perco o material e perco o material porque dá pra pegar rápido. Né? Mas eu perco o loot todinho. Tem aqui com armas e tudo que eu tô aqui. Burrice, né, velho? Mas tá bom. Isso aí a gente tá testando. É justamente pra gente aprender isso aí mesmo. Ele, minha base tá ficando muito doida esse treco aqui, viu, velho? Mas ainda tá com... Não pode ter tantas falhas, né, velho? Tem que ter algumas coisas tipo aqui assim, ó. O cara não pode simplesmente chegar aqui e entrar na bagaça, né, velho? Tem que colocar umas passagens alternativas, né? Ah, é, esqueci que você deixou o negócio pra mim aqui, né? Calma aí, deixa eu pegar meus alfaces que eu preciso arrumar o negócio do... Tá ruim, né? Tá ruim? Beleza, eu quero mini shield no lugar das gasosas. É, os mini. Quero os mini. Oh, meu Deus do céu. Bicho, eu vou te contar, velho. Barata já... Cara, você quer que eu posto... Uma porra da barata em cima do meu videogame? Não, shieldinho. Shieldão não. Shieldinho. Eu tenho 3 shieldinho aqui. Eu posso ficar com eles? Depois você me dá mais 7. 10 shieldinho. 10 shieldinho pela gasosa. Eu tenho 3, você precisa me dar 7. Beleza? Porque eu já tenho 3 aqui, então não tem necessidade. Aonde é a bagaça, velho? Pra eu subir lá pra cima, velho? Aqui. Tem que marcar a minha entrada aqui, velho. Tem que marcar a entrada. Tem que fazer alguma coisa, deixa eu ver aqui. Vou deixar isso aqui como um ponto de referência pra eu entrar aqui por enquanto. Que eu... Aí, ó, tem que tampar isso tudo aqui ainda, ó. Pode estar dentro do meu estoque aqui, velho. Ó, tem aqui, ó. Tem arma pra caramba aqui, velho. Onde é que eu vou estocar aqui, ó? Acho que eu vou... Ó, que merda, velho. Eu tomei a porra do shield, velho. Eu vou trocar de merda de arma aqui. Tomei porra do shield aqui, velho.
Merda, é porque eu esqueço, velho, os botão. Isso aqui eu vou fazer como... Tá. Mas mesmo assim me dá 9. É, me dá o resto, 7. No caso, fico com 9 que eu comi aqui. Deixa eu guardar meu estoque aqui. Vai ser aqui na minha área de estoque. Se tiver como escrever, seria legal, né, velho? Beleza. Não, de boa. Deixa eu ver aqui. É... Agora eu posso levar essa arma aqui e levar mais alguma coisa lá pro ponto zero, velho. Bom, isso aqui eu teria tudo que quebrar, né, velho? Tem que quebrar essa bagaça aqui todinha. Não, pode ser os 6 mesmo pra encher com isso mais rápido. Bom, vai ficar bem legal isso aqui porque vai ser difícil invadir. Só que eu tenho que. Cara, eu tenho que. Tem que fechar lá em cima aqui, ó. Não, mais lá em cima. Não sou animal. Assim não, burrão. Eu sou burro pra caramba, pra... Pera aí, eu tenho que... Aí, agora ficou bem protegido aqui. Aí, ó. Agora minha base ficou sinistrona aqui, viu, velho? Ficou meio sinistro. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Eu posso fazer uma escada aqui? Ou não? Melhor destruir. Não vai precisar disso aqui, não. Beleza. Aqui então tá, vai ficar meus estoques. Né? Deixa eu ver aqui em cima aqui. Eu tenho outro shield aqui, velho. Tem outro mini shield aqui. Isso aqui vem 3. Beleza, então eu vou dispensar isso aqui, esses aqui lá no negócio, beleza? Enquanto isso, deixa eu. Quando você vem, aí eu. Pego. Se você tiver de arma que você vê, gatinho, vai pegando, tá? Que você vê de arma aí. Vai pegando aí o que você vê de arma aí, beleza? Eu tenho muita arma, velho. Um dos locais, eu acho que, na verdade, a gente devia fazer diferente, sabe? A gente não devia ficar em locais, lugares. A gente devia construir o nosso próprio lugar, entendeu? Igual você construiu. Usou a casa que é pequena, não tem tanto loot. Porque você ficar dispensando loot é tenso, velho. Entendeu? Era bom a gente construir uma base, né? Aí eu já não sei. Eu já não sei se é bom, se é ruim. Não sei se essa seria uma boa ideia. Só sei que aqui... Então explode eles, já falei. Carro. Explode eles. Ah, com certeza que a minha... O negócio tá ficando bem protegido aqui, viu, velho? Minha base tá ficando muito doida, velho. Tá ficando muito doida essa bagaça aqui mesmo, velho. Se eu soubesse fazer o treco direito, né? O problema do laboratório é o seguinte, qualquer um pode editar nos negócios, você sabe disso, né? Pode editar, você tá entendendo de qual é? Mas se todo mundo seguir as regras, né? Depois que a gente for jogar, isso aqui é a ideia que a gente tá construindo, não esquece. Isso aqui é uma ideia, velho. Isso é uma ideia. Que a gente vai pôr em prática, né? Depois. Beleza. Eu vou pegar tudo que eu tenho aqui. Vou levar lá pro ponto zero lá.
Porque por enquanto é a hora da. É, por enquanto é só a construção da bagaça, né, velho? Depois a hora, depois da treta vai ser legal. Vai começar a negociar as armas, né, velho? A gente vai começar a pensar, negociar armas. É, mas eu não quero, agora nesse momento, quero armas não. Eu vou fazer o seguinte. Vamos pescar. É. Então, vamos pescar. Vamos pescar. Vamos ver quem pega mais peixe mais rápido, quem pega os melhores peixes. Deixa eu só guardar os shields aqui, que eu tô com... O meu negócio tá full aqui. Ah, tem muito baú dentro dos negócios, velho. Tem muito baú aqui, ó. Deixa eu fazer o seguinte. Essas armas são irrelevantes. Tipo aqui agora, porque tem muita dela no mapa. Então eu vou dispensar lá pra baixo. Né? É, kit, essas coisas a gente precisa levar. Tipo a M4 verde, essa... A M4 verde também dispensar. Lá pra baixo, lá. Porque, obviamente, ele não vai querer tretar no final com essas armas ruins, né, velho? Querer tretar no final com uma arma boa. Deixa eu pegar meus shieldinhos aqui. Vou guardar meus shields, beleza? Eu tô... É, são 7 shields, né? Oi? Não entendi, como é que repete? Negociar peixe? Não entendi. Não, exatamente, mas tem que esperar eu chegar aí. Espero eu chegar então, espero eu chegar primeiro. Nós vamos pescar, quem pescar mais primeiro é, nós vamos, vai ser tipo uma disputa de peixe, que de pesca. Entendeu? Só que eu tenho que estar com o meu loot vazio. Então beleza, naquela hora eu como consumi um. Beleza, deixa eu guardar os shields aqui. Pera aí, deixa eu pensar aqui. Eu deveria ficar com... É porque eu tô com 6 shields aqui. Eu deveria ficar com... Eu tô da hora pra mudar essa miséria, aperta aqui. Eu deveria ficar com... Entendi. Eu tava com... Não, é. Eu tenho que levar 3 pra lá. Beleza. Cara, eu preciso urgentemente arrumar um local pra poder sair mais fácil daqui. Porque eu tô perdido dentro da minha própria base, velho. Pra poder sair. Não, é porque... É, mas eu tô perdido pra sair aqui, eu mesmo tô perdido. É porque eu fechei alguns lugares aqui. Bom, meu carro poderia ficar aqui, né, velho, ou não. Tem um baú aqui, cara, ó. Esse baú daqui atrapalha, velho. Tem baú aqui, ó. Tem shield, eu vou levar esse shieldão pra lá também. Vou deixar lá no ponto zero lá. Não vou usar meu carro, não. Acho que vou colocar meu carro lá pra... Acho que vou fazer uma garagem. Aqui, velho, ó. Deixa eu tirar esse tag daqui. Eu tenho que pegar gasolina também, velho. Tem que pegar gasolina. Agora eu tenho que pegar gasolina. Onde pega gasolina? O negócio é tenso, hein, velho. Vai ser tenso pegar gasolina. Bom, por enquanto vou deixar meu carro aqui. Cara, você tem que ver o que eu tô fazendo aqui dentro desse teco aqui. Eu tô fazendo uma bagunça aqui dentro. Você não faz ideia, gatinho. Eu tô fazendo uma bagunça enorme, gigantesca aqui, meu querido. Você tem que ver. Mas isso não é esse lugar aqui não é legal pra poder colocar meu carro, velho. Não é. Mas deixa eu colocar aqui primeiro ele aqui dentro. Porque ele vou estar vindo pra cá, velho, ó. Porque pra aqui vai ser minha... Deixa eu mudar isso aqui, né? Porque isso aqui é de madeira, né? Botar é ferro na bagaça aqui. Bom, se eu tiver, eu queria uma rota de fuga pra fugir.
Tem que ser alguma coisa que... O lugar tem que estar livre. Eu posso fugir aqui, ó. É aqui mesmo, velho, ó. Aqui era onde eu fugi aquela hora, né? Deixa eu quebrar isso aqui. Aqui é onde a galera pode tentar entrar. Essa reta aqui eu vou deixar pra poder passar com a minha carreta. Deixar ela pra lá, velho. Aqui vai ser bom, vai ser bom. Isso aqui vai ser bom, vai ser bom. Né? Agora eu vou pegar esse teco tudo aqui. Cadê meu carro? Tá aqui. Vou quebrar isso aqui. Isso aqui só vai atrapalhando. Só atrapalhando isso aqui. Vai que o cara precisa, o chefão precisa fugir, meu querido. Tem que ter um lugar pronto pra poder vazar, né, velho? No caso, né, o dono da facção, ele tem que ter um lugar pronto aí pra poder, né, um carro pronto pra fuga, velho. Porque ele não pode morrer, né, velho? Ele não pode morrer, né? Eu não posso morrer, né, velho? Bom, aí eu vou abrir aqui. Essa aqui é a escada lá pra cima, é. Eu mesmo faço uma escada aqui. Se alguém tentar apontar por ali quebrando, tem que ter uma proteção aqui. Aí. Se alguém tentar entrar por aqui quebrando, já sabe que vai ser treta gigantesca. Pronto. Cara, tem que ver como é que ficou aqui dentro esse treco aqui, viu, gatinho? Ficou muito sinistro. Tá, beleza. Então agora eu vou lá pescar? O que você quer fazer o quê? Você tá precisando de quê? Eu só não posso esquecer onde é minha... Bom, meu carro tá aqui, né? Meu carro tá aqui, a entrada do... Da minha negócio lá pra cima, né? Onde eu colocava o estoque. Apesar que eu poderia colocar meu estoque aqui embaixo, né? Mas eu acho que lá em cima fica mais legal. Onde é que tá a subida? Eu quebrei... Ah, não, velho. Uai. Aqui era o ponto da bagaça, não é? Ah, não, é aqui, ó. É aqui, ó. Eu tampei, né, velho? Pra subir aqui, deixa eu ver. Não, tá certo. O local onde eu tô aqui, velho, tem muita falha. Eu tô com loot cheio aqui, velho, de coisa. Aqui eu não posso tirar não, porque eu tenho que deixar isso aqui. Beleza, deixa eu ver aqui. Pra galera dar uma observada, né? Porque os caras podem vir também pelo mar, né, velho? Pode vir pelo mar também. Bom, a ideia da base que eu já criei aqui, eu já tenho uma ideia muito, muito grande aqui, tá, gatinho? Tipo, do que eu posso fazer aí, né? É obviamente que com a galera... se a galera vendo o vídeo, né? Assistindo aí, vai ficar bem melhor. Aqui vai ser minha rota de fuga, que eu saio daqui direto pro mar. E, né? E obviamente que eu vou querer negociar um barco. Quero deixar um barco bem ali. Aí eu quero saber o que você vai querer de troca. Mas primeiro, né, que você tava querendo o quê mesmo? Deixa eu fazer um negócio aqui só pra poder marcar mesmo. Eu vou lá. Deixa eu ver, esse aqui tá sem gasolina? Tá sem gasolina. Esse carro sem gasolina, velho, é tenso. Vou ter que ir a pé mesmo. Achar um carro por aí. Você quer pescar ou quer fazer o quê? Você tá fazendo o quê agora, gatinho, que eu não entendi? Fala aí, repete aí. Ah, aqui, ó. Aqui tem vara de pesca, ó. Vou te mostrar onde tem... Vou achar onde tem... Aqui tem um litoral límpido mesmo, tem. Aqui, ó. O litoral tá pra cá, ó.
Vou te mostrar onde tem vara de pesca aqui, ó. No início aqui, ó. Tem uma picape aqui, eu vou pegar essa picape. Eu não sei se foi você que deixou. Então, ali, ó, tem aqui, ó, cheguei. Ô, velho, eu tenho que dropar, pera aí. Cara, eu tenho que dropar isso tudo aqui, velho. Vou deixar aqui mesmo, tá? Vou deixar esse teco tudo aqui. Você tem alguma coisa aí? Você tem alguma coisa pra deixar lá? Não, tô falando assim. Você tem alguma coisa pra deixar lá no negócio? Não, eu sei, tô falando... Falando isso não, gatinho. Tô falando se você tem alguma coisa... Você tem alguma coisa... Aqui, ó. Ali tem um negócio ali, ó. Se eu não me engano, ali atrás daquele negócio ali tem vara de pescar. Ou aí dentro. Dá uma olhada aí dentro. Tô falando assim, tipo eu. Tô com um shield, um monte de coisa aqui que eu quero levar lá pro negócio lá, velho. Lá pra Coliseu. Quer saber se você tem alguma coisa pra levar pra lá. Você tem alguma coisa pra levar pra Coliseu? Aqui tem vara de pescar, pô. Sempre tem aqui, ó. Tem vara de pescar aqui, ó. Aqui, ó. Acho que do outro lado também tem. Tem aqui e tem lá, ó. Vamos ver quem dá mais sorte pra pegar peixe. É claro que eu vou querer levar peixinho. Vamos ver quem dá mais sorte pra puxar peixe nessa bagaça aí, velho. Peguei nada até agora. Sou ruim pra pegar peixe. Que droga, velho. Eu sou ruim demais, pescador, pelo amor de Deus. Aí, a arma vem na miséria. Pegando peixe bom, tô pegando peixe bom. Esse negócio aqui vai ser bom. Agora eu fico perguntando, velho, que você, como é que vai levar isso? Na hora da treta eu quero ver como é que vai fazer pra levar isso tudo aí. A gente tem 50 minutos só, viu? Você fica com os seus peixes, eu fico com os meus, velho. Os carros, como a gente tá fazendo esse teste aqui. Né, negócio de carro, essas coisas e tal, né, a gente deixa pra depois, né, porque, ó, a gente tem 50 minutos só antes da treta final, entendeu? Porque daqui a pouco vai vir a safe, porque é logicamente que não é o tempo da safe aqui é muito mais rápido, você sabe disso, né, entendeu? Aí, ó, deixa a bagaça aí, ó, esses trecos aí, vou levar os peixinhos pra lá, pra base, só pra... Tipo assim, né, vamos ter uma ideia do que, como a gente vai fazer, porque obviamente, quando tiver um squad inteiro, pouco peixe, vai ser pouco. Então, deixa eu voltar pra minha base lá, beleza? Vou voltar pra minha base lá. Eu vou dispensar essas armas, gatinho, no meio do mapa mesmo, tá? Essas armas aí, eu vou dispensar no meio do mapa mesmo, beleza? É, daqui nós temos 49 minutos. Agora é hora de negociar a arma, o mais importante. Pô, minha base ficou tão legal, velho. Pena que o tempo da safe também, o tempo da o tempo aqui passa muito rápido, né? Pois é. Deu nem pra postar corrida, eu queria pegar pra gente postar corrida com os carros, velho. Pra gente postar uma corrida, entendeu?
Mas não vai dar nem tempo. Mas tá bom. Já dá pra dar uma ideia mais ou menos como é que ele vai trazer esse IP, que vai ficar muito legal. Tipo, eu vou guardar os peixes aqui, como, por exemplo. Como, eu tô já pensando como se tivesse um galerão comigo, você tá entendendo de qual é? Como se tivesse todo mundo aqui. Tipo, né? Tivesse o squad inteiro aqui. Nem eu sei onde eu vou mais aqui. Eu tô perdidinho no meu próprio local aqui, velho. Sim, 12. Negociar 12. M4. Da, no lugar da 12, eu quero uma 12. Eu quero, não, no lugar da 12, eu quero uma Scar. Difícil achar. Você tem Scar? Então. Tem que ir, tem 47 minutos. Tá na hora de a gente se armar. Pra poder. Na verdade, velho, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou dropar esses. Vou dropar esses kits aqui. Que, na verdade, eu vou jogar esses kits tudo fora, velho. Porque eu não tô achando nem o local onde eu. Ei, miséria. Por isso que vai ter que ter, ficar alguém na base, velho. Pra me orientar. Obviamente, eu não vou ficar saindo o tempo todo pra ficar fazendo esse tipo de coisa. Tipo, lá pegar peixe. Entendeu? Vou jogar esses kits tudo fora aqui, velho, ó. Kit médico. Eu tenho 3 shieldinhos que não é pra eu ficar. Então, eu vou jogar fora também. Só os peixes que eu fui pegar. Então eu já vou ficar com os peixes no loot. Eu já vou ficar com os peixes no loot, beleza? Que eu vou usar. Eu já vou usar um peixe aqui. Que a gente precisa arrumar essa treta o mais rápido possível aí. Entendeu? Porque a gente tem 46 minutos. Tem 46 minutos, entendeu? 46 minutos aí que a gente tem ainda. Então dá pra gente negociar as armas aí. Ah, não. Na verdade, você quer o quê? Você quer uma 12, né? Mas você já tem uma 12 aí, não tem? Que eu dropei, você pegou uma 12? Então você fica com a 12 azul, eu quero a bazuca. Você sabe onde fica a bazuca, não sabe? Você vai ter que enfrentar aquele cara da bazuca lá. Se eu marcar, você sabe onde é, não sabe onde ele fica? Tira... Então, tira o seu loot todinho da sua mão, guarda seu loot no seu lugar e ressurge. Você vai surgir só esse material, você cai lá direto, entendeu? Então, ressurge e cai lá direto e mata aquele... Eu acho que tem como pegar a bazuca aí, não tenho certeza não, mas eu acho que no laboratório tem como. Não tem como você pegar na personalizada, só um minutinho aí que eu já volto. E vai indo lá, enquanto isso, né, a bazuca pela a 12, beleza? Que a Scar não vai adiantar muita coisa pra mim, não. Depois a gente negocia a Scar com a outra, uma outra coisa que você queira, beleza? Entendi. Você já pegou a bazuca, gatinho? Tô gravando na roxinha. Não, live não. Tô fazendo na roxinha. É gravação, meu bem. Né? Ela é live, mas é gravado. Vou postar no canal. Eu posso estar hoje mesmo, mano.
Eu já postei o negócio hoje já, gente. Ou não? Não, não postei não. Bom, esse cara tá com gasolina, bora aí. Aonde você tá, gatinho? Ah, enfrentar o bot, né? Ah, então não tem. Então tá beleza. Então pode ser Sky, então. Ressurge aí que eu vou lá pra... Eu vou lá pra... pra negócio lá. Dá sim. Quantos mapas nós já criamos aqui? E já que a gente levou lá pro laboratório. Que a gente levou pro criativo. Várias vezes. Aí, nem tudo às vezes dá de certo de primeiro mesmo não. Aí você tem que... você tem que insistir. Tem, a gente tem plenas condições de fazer isso daqui. Com certeza tem plenas condições. É, eu tô gravando, por isso que eu tô gravando. Pra todo mundo que for assistir o vídeo já saber mais ou menos como que... Ô gatinho, você quer marcar o local da treta final aonde? Você quer no ponto zero mesmo ou você quer o local da treta gigantesca mesmo lá em Parque Agradável? Seria legal ir pra Agradável, não? É, muito aberto, ponto zero. Muito aberto aquele mapa lá. Então, tá sem gasolina na bagaça. Mas isso aqui, o que a gente tá fazendo, tá criando uma ideia do que a gente pode fazer, né? Com muita gente. Isso é só uma ideia. E o que a gente tá fazendo é jogar se divertindo aqui. Isso aqui... O laboratório é justamente você criar as coisas, entendeu? Dá pra fazer o RP? Dá sim. Lógico que dá. Duas pessoas fica mais difícil, porque é muito lugar pra ir. É, e duas pessoas só fazendo as coisas. No caso é o gatinho. Mas se você botar três squads aqui, se você botar três pessoas comigo, um faz uma coisa, outro faz outra. É, cada um vai ter uma função, entendeu? Então, com certeza a gente consegue fazer tudo mais rápido. Tudo que eu tô fazendo aqui demorando aqui pra fazer, né? Você gasta 10, 20, 10 minutos aqui, com um minuto ele faz, dois minutos faz. Eu vou começar e configurar para poder... Porque o intuito de trazer isso aqui é o seguinte, é tretar no final. Chegar no final, todos os squads, ou seja, as facções, tretar no final, fortemente armado, com muito material, com material que é fácil pegar, e muito loot bom. Você tem que pegar muito peixe, tem que pegar muito alface, pegar muito... muito repolho, tem que pegar muita coisa. Aqui, ó, um monte de baú que tem aqui. Isso aqui é tudo baú pra poder pegar e botar lá. Munição, tudo, tudo. Entendeu? Eu tô aqui bem no meio do mapa aqui. Tô. Só que vai ser tretado, cara, com muita gente aqui. Ah, mas eu coloco... Não, mas se matar o cara ressurge. Entendeu? Entendeu? Se matar o cara ressurge. Aí se o cara chegou aqui e matou, aí junta os outros dois squads, vai em cima dos caras e mata eles. Aí os caras vão ressurgir e vão. Aí vai virar matança geral. Vai ser RP matança. Mas eu vou colocar aqui, eu não vou colocar qualquer um pra jogar aqui. Vai jogar aqui quem sabe jogar, quem respeitar as regras. Vai ser qualquer um que vai chegar aqui e jogar, não. Porque pro negócio funcionar, tem que respeitar a regra, velho. Qualquer coisa que você vai fazer, tem que ter regra. E pra funcionar, tem que respeitar as regras. Eu não sei se o gatinho tá me vendo. Eu tô aqui perto do treco aqui, não tá me vendo, né? Tá me vendo pela live, tá? Pela Twitch, tá? Então, tô na porta aqui da bagaça aqui. Bom, a Ska. Depois... É, porque agora tá na hora de negociar a arma. Deixa eu pensar aqui. Qual arma que eu vou ter que usar melhor. E outra coisa, munições também. Munições, eu tenho que dropar essas munições tudo que eu tô aqui. Vou dropar tudo aqui. Porque agora não é hora de ter munição, não. Vou te esperar aqui pra gente negociar a munição, negociar as bagaças todas que tá aqui.
Ah, tem muita coisa aqui que a gente pode já levar de cá. Bom, eu já tô levando peixe. Bom, esse peixe aqui eu não quero não, velho. Vou dispensar esse peixe aqui. Não, tá espalhado pelo mapa, meu. Eu passei pelos negócios. Só tá aí o gatinho no mapa. Então não dá pra pegar tudo, não. Armas, negócio. Não dá não, não dá não. Não, eu peguei esse monte de coisa aqui, ó. Shield, lá no meu negócio tem alface e tal. Tem tudo lá. Esse peixe que eu não vou querer, não. Pesquei ele, mas não vou querer ele, não. Tinha que ter pego mais baiacura, velho. Tinha que ter pego mais baiacura. Bom, deixa eu ver aqui. Beleza, né? Eu vou levar uma SK. Não preciso levar tanta arma, porque a minha mira é horrível. Ah, é. Eu vou dropar os... Vou dropar aqui em cima aqui as munições, ó. Deixa eu dropar as munições todas aqui. Oi? O problema da minha personalizada é a safe. Entendeu? Não dá. Ah, o tempo da safe... Aqui já é curto pra caramba. Aqui no laboratório já é curto. Bom, tô sem nada, só com peixinho só. Sem munição, sem nada. Que as munição de M4 da SCAR, no caso, a gente vai ter que negociar essas munições aí. E aí o Parque Gradar pode ser o lugar da treta gigantesca final. Tem, deixa eu ver, pela hora ali do mar, 38 minutos. Então ainda dá tempo pra fazer. Com 20 minutos, 20, 15 minutos, 15 minutos a gente já tem que já tá em Parque Agradável com as armas e tudo. E aí não dá pra ressurgir. Eu poderia ter feito ressurgir com loot, né? Que aí era só ressurgir com o loot, rapidamente a gente catava as armas, ressurgia e colocava tudo aqui, velho. Mas a gente faz isso amanhã, não tem problema não. Isso aí a gente tá trabalhando uma ideia. Toda ideia tem que ter um começo. Você tá onde? Você tá na minha base, eu tô te esperando aqui, Coliseu. Mas deixa aí a arma aí, tem problema não. Tem problema não, pode deixar aí. Eu vou ter que ressurgir e perder o peixe, mas não tem problema não. Não, o peixe também não adianta muita coisa, não. Eu vou ressurgir e vou pra lá. Beleza, eu ressurgo e vou pra lá. Perdeu um peixinho só no... O peixe mesmo é uma... O peixe mesmo é mais pra... É mais pra eu... É... Quando tiver muita gente, tem a galera que gosta de... Quando tiver com squad, aí a galera tem galera que vai ter que levar peixe, obviamente. Outros vão levar pack de shield, outros vão levar shield e tal. Entendeu? Então eu vou levar o repolho. Né? Já deixou a arma aí, então beleza. Muito mais rápido, muito mais simples, ressurge. A vantagem do laboratório é isso, você ressurge. Entendeu? Show, beleza. Agora deixa eu pegar aqui. Agora nós temos que negociar esse teco de munição aí, tem que ter munição. Tá, beleza. Mas antes das munições, tem que ter, né, o... Eu também quero uma 12. Pra mim seria interessante uma tática azul. E aí eu queria saber o que você queria em troca. Lá no Coliseu tem. Tem uma rampinha lá. Olha lá que eu dropei um monte de munição lá. Deve ter de lá de AR, olha lá. O negócio é show. Eu só tô perdido na minha base, velho. Eu não faço ideia. Cara, eu tô perdido na minha base, velho. Você acredita? Agora eu não sei onde eu... Eu me perdi na minha própria base, velho. Pois é, tem que fazer uma base não tão grande, mas aqui, no caso, pra um squad, tem que ser um squad aqui, entendeu? Tem que ter um squad aqui, não é aqui não.
Onde é que eu entro lá, gente? Eu vou pular pra cima. O bom é que aqui, velho, se né, for atacado, né, tem um monte de lugar que dá pra correr pra se esconder, né? Tipo, colocar uma... Ah, eu esqueci, eu tô sem negócio. Só esqueci. Ah, não, a entrada é aqui, gente. Então deixa eu fazer um negócio aqui, porque você tá me confundindo, é isso aqui. Ó. Isso aqui tá me confundindo pra entrar aqui na minha base. Isso aqui, depois que eu fechei isso aqui também. Não sei pra que eu fechei isso aqui. Essa aqui é minha referência. Deixa eu editar aqui pra ficar como minha referência. Eu já sei que aqui é minha referência pra entrar, pra pegar aqui no meu negócio aqui. Eu tenho muita... Bom que deixei muito material aqui. Aí, pega material rápido. Tá, beleza. Vou pegar aqui os meus alfaces. Já tem a Scar. Eu tenho que estar mexendo sozinho aqui. Pegar meus shields. Acho que eu tô com shield demais aqui, então eu vou nem levar, não. São 6 shields o máximo, né? Bom, aqui eu construí um negócio bem legal aqui, viu, velho? Só que aqui em cima ainda tem um baú ainda, velho. Aí, ó, tem negócio... Não dá pra tirar tudo, velho. Não dá. Isso deve tá por aqui, ó. O baú tá bem aqui em cima. Vamos ver o que tem dentro dele. Aí, ó. Granada. Deixa eu jogar essas granadas pra bem longe aqui. Vou jogar essa arma aqui fora. Vou jogar essas armas aqui fora também. Droga! Gastei munição aqui na miséria. Bom, teria que quebrar aqui. No Coliseu tem. Uma saidinha daqui, porque provavelmente isso aí eu irei fazer muito mais rápido. Fechadinho aqui. Aqui é onde pode estar olhando os negócios. Posso fechar aqui. Fazer um negócio aqui. Pra proteger, né? Aqui os lados. Posso colocar um vigia aqui. Ia ficar muito legal, velho. Se tiver o galerão aqui, isso aqui vai ser tretado a milhão. Aqui, fazer uma base aqui assim, ó. Já tá pronto? Então, beleza. Deixa eu acertar minha edição aqui, tá de boa. Ei, miséria. Tomei dano de queda aqui na bagaça. Bom, eu teria que fechar vários lugares aqui que tá aberto, né? Mas eu vou perder meu tempo com isso, não. Eu tenho um baú lendário aqui. Vou abrir ele pra ver o que que tem. Deixa eu ver aqui. Tem uma penojenta. Deixa eu pensar essa arma aqui. A gente precisa fazer isso rápido, velho. Tem uma penojenta. É, um kit grande. O kit também. Deixa eu dispensar o kit. Tome. Tem munição, tem não sei o que. Tem uma penogênica. Aí eu queria ficar com ela. E você vai querer o que em troca?
Tem uma bolinha aqui também de impulso também. Eu tenho que. Deixa eu ver aqui. Já sei o que eu vou fazer, velho. Vou ressurgir aqui porque eu. Que burrice, eu joguei o kit médico. Ei, caramba, né? Pra jogar fora, pra consumir não. Só que miséria. Eu já consumi metade do meu negócio já, velho. Vou usar um kit aqui, tá, o gatinho, pra poder completar o meu negócio aqui. Eu joguei o kit fora, cadê o kit? Não, de boa. Onde é que eu joguei o treco, velho? Gastei meu negócio aqui à toa. Eu só preciso pegar metal. Beleza. Aqui ó, já ficou pronto aqui. A base ficou bem legal, velho. Tipo, o negócio tivesse como deixar gravado. Pra mim que não vai ficar gravado. Mas eu já tenho uma ideia mais ou menos como que eu vou fazer, né? Entendeu? Tipo assim, dá pra poder falar com mais gente, dá pra fazer mais rápido. Deixa eu ver, tem um baú aqui. Só que achar um kit só pra não poder completar meu. Deixa eu ver, munição. 12 eu não vou querer. Oi? É, com ele seria. É, com ele seria também interessante, né? Mas bora. Tá faltando pouco tempo, foi 26 minutos. Tem que vazar pra. Eu tô sem metal, velho. Eu tô com pouca munição também de negócio. Tinha que tá com mais munição. De SCAR. Tem um carro aqui, eu vou pegar o carro aqui. E aí vai ser legal o seguinte, porque vai estar todo mundo com o carro, né, velho? E tal, aí juntar. Ih, tá sem gasolina. Ô, gatinho, você deixou o carro aqui sem gasolina, pelo amor de Deus, velho. Vou farmar metal rapidão aqui, vou pra lá. Beleza? Eu tô aqui no litoral ainda. Deixa eu farmar metal rapidão aqui. Vou precisar de metal. Precisar de tudo, né? Beleza. Se eu achar uma tática aqui, eu posso pegar, né? Eu tô precisando de uma tática, querendo ou não. Aí você pode pegar alguma coisa em troca aí. As outras aí, da próxima vez, a gente faz tudo mais rápido. Preciso de munição. Tô sem munição. Vai ficar uma treta bem tretada mesmo. Aqui eu não gosto de 12 de carga. Se eu consigo achar uma tática aqui. Uma tática ou uma 12 normal. Sniper não. Cara, eu tô com pouco tempo, 25 minutos, velho. Tem que amarrar isso aqui, tem que agilizar isso daí. Você tá onde? Beleza. Não vale com shield cheio, hein? A não ser que você tenha shield alguma coisa. Porque eu tô com shield vazio. E meu negócio também tá com pela metade. Eu tenho que achar uma tática, velho. Eu tô a 12, alguma coisa. Tô querendo achar a 12. É, ué. Sem shield. Não. Se eu achar um baú aqui, eu encho aqui meu shield aqui e vejo como é que é. Vejo como é que tá. Na verdade, eu acho que tem um shield aqui, ó. O problema é que vai demorar pra caramba, velho. Ah, já achei a 12 aqui. Pronto, achei a 12. Beleza? E amanhã a gente faz isso melhor. A gente faz só um teste mesmo. A gente disputa carro, coelho de carro, tudo mais, beleza? Deixa eu tapar. Porque tá acabando a seita aí, vai fechar. Só por longe. Falta 23 minutos só. Uma hora e 10 de gravação já.
Rapaz, imagina só. Dá até aquela adrenalina na hora que vai encontrar, né? Pra treta, né? Agora tenta imaginar os squads tudo no lugar pra tretar, porque o objetivo é dominar o mapa todo. Só tem como você dominar o mapa todo se você matar todos os squads, certo? Imagina, todo mundo indo pro local tretar, velho. Vai ficar muita doideira, vai ficar muita doideira aí. Vai ser muita doideira, tô chegando. Chegando em parque, cheguei em parque. Mas calma aí, vai começar a atacar não. Começa a atacar não. Vai, calma aí. Tô vendo ali, tá, beleza. Então você vai pra um lado do parque, eu vou pro outro. Tem um ilhama bem... Cara, o que tem de ilhama aí não é brincadeira não. Deixa eu pegar o shieldão aqui, porque eu tô sem shield, né, velho. Vou usar o pack de shield, beleza? Pra ficar uma batalha justa aí, valeu? Pra completar aqui tudo aqui. Completou tudo não, mas tá de boa. Onde é que você tá? Deixa eu ver. Você tava aqui agora, né? Então, eu vou lá pro posto. Deixa eu ver. Ah, tá. Você tá pra lá. Ah, tô vendo você daqui. Beleza. Então, vai ter que ficar lugares opostos do mapa. Nós temos 21 minutos. Eu vou morrer mais rápido que a velocidade da luz, mas... Tá de boa. Vou fechar a bagaça aqui. Vamos ver aqui. É porque isso aqui ressurge, você sabe, né? Só que você ressurge sem arma. Então, se eu ressurge, se der tempo de ressurgir, é só você esperar. Eu pegar meu loot e ir de novo, entendeu? Calma aí. Eu fiz burrice aqui. Tá vendo? Beleza. Ó, tem carro aqui, ó. Então já sabe alguns lugares que tem muito carro, né, velho, ó. Muito carro, ó. Então já sabe, né? Ó, tem baú aqui, tem, né? Mas é porque a gente não mexeu em parque agradável nem nada. Eu acho que não deve mexer, não. Acho que parque agradável tem que ser os pontos de encontro aí, né? Pra negociação e tudo. A gente tem que ter um lugar de negociar. Uma pessoa, tipo, uma pessoa do seu squad vai lá, do seu... Sua facção e vai outro da minha e outra do Felipe vai lá e negociar. Tem um negociador... Tem o segundo líder, o vice-líder aí, no caso, né? E tal, pra tomar algumas decisões também. E aí a gente vai, né, elaborando isso daí. Obviamente que com o galerão a gente faz muito mais rápido isso daí, né? Concorda? A gente faz muito mais rápido. Né, é uma perdão, demorando pra caramba. Por quê? Porque é só nós dois, né, velho? É tenso, não dá, não dá. É só pra nós dois, é muita... Não, tudo bem, a gente conseguiu fazer uma coisa aí que... Diferente, né, velho? Tem que armar a bagaça todinha aqui, porque... Sabe-se lá, velho, o gatinho é bom pra caramba. Fazendo a bagaça aqui, muito doido aqui. Tô fazendo uma base aqui primeiro. Fazendo uma base mais ou menos aqui. Beleza, se quiser, tá valendo. Porque a gente só tem 19 minutos. Na base do gatinho ali, velho. Tô sem. Eu vacilei, eu escolhi o péssimo lugar pra ficar, velho. Lugar aqui não é bom pra ficar. Péssimo lugar, velho, que eu escolhi. Péssimo, péssimo lugar. Escolhi o pior lugar pra ficar, o burrice. Tem um lugarzinho lá, tem até alface na bagaça. Eu queria quebrar isso aqui, velho.
Minha condição tá horrível, velho, essa bagaça. Ah, eu tô tentando fechar esse treco tudo aqui, velho. É, não dá mesmo não, porque esse treco aqui tá tenso. O bagulho vai ficar doido aí desse treco aqui. Cara, eu fiz um negócio muito doido aqui, viu, velho? Eu fiquei, eu mesmo me prendi na bagaça aqui, ó, que só que miséria. Agora eu não sei de onde o gatinho tá, ó, que lado que tá. Essa base minha tá muito doida aqui. Eu não sei pra que lado você vai vir, ué. Nossa, você já tá até aqui em cima de mim, eu não tô sabendo. Mas não tô vendo movimento seu aqui, não. Até agora, não. Tá na sua base, bosta nenhuma. Você tá aqui, bem aqui. Pertinho de mim aqui, véi. Tá perto de mim aqui, ó. Caramba! Foi erro, não é pra eu ter caído não. Tá sinistro. Droga, velho. Toda hora eu tomo tiro. Nossa, que foi burrice que eu fiz. Ah, droga, velho! Na hora que eu pensei, eu vou editar pra baixo. Aí eu pensei, né, velho? É porque dá pra editar, né, velho? Nas construções, né? Vamos lá, espera eu pegar meu loot. Volta lá pra sua posição, eu vou pegar meu loot de volta. Não, sim, mas eu tentei fazer uma base mais difícil possível, mas... Na hora que você... Porque no... aqui dá você editar na minha construção. Entendeu? Com os meus material, né? No laboratório. Essa é a desvantagem do laboratório. Não dá não? Eu achei que dava. Ah, tá. Eu vacilei, velho. Eu fui vir pro pior lugar, cara. Esse aqui é o pior lugar que tem. Sabia? Não, isso aqui não é um bom lugar, não. Ele não é um bom lugar, velho. Não é um bom lugar. Deixa eu arrumar minha... E eu, aí eu esqueci, velho, que eu venci material, né? Mas tá tudo aqui. Onde é que eu morri? Aí eu perdi meu loot.
Mas pera aí, meu loot. Ah, velho, não fica meu loot, cara. Ou não, fica. Não, fica assim, ficou assim. Ficou assim, ficou assim. Com meu loot todinho aqui. Peguei tudo de novo, material e tudo. Tirando a pistolinha da miséria. Agora, pera aí. Deixa eu roubar minha base. A minha base aqui, minha base tá com muitos defeitos. As minhas bases, ela tá com muito defeito, velho. Tá com muito defeito minha base. Tô gostando disso, não. Deixa eu ver aqui. Tem que quebrar isso aqui atrapalha. Tudo que tiver de metal que tem que quebrar, velho. Aqui, esse aqui também. Que pra que isso aqui? É um gatinho que vem construindo igual um doido aqui, ó. É a construção do gatinho. Pera aí, deixa eu ver. Calma aí. Tô com pouca munição. Fechar todas as entradas aqui, velho. Lá em cima também. Eu fiz a primeira. Ficou muito ruim aqui. Você já tem que pensar que você vai editar na bagaça, né, velho? É tenso. Cara, imagina. Não, eu fico imaginando. É um squad inteiro aqui, velho. Tretando esse negócio. Meu Deus do céu. Isso vai virar uma bagunça gigantesca. Pois é, velho, eu pensei nisso, eu falei, burrice, eu sabia, velho, você tava por algum lugar bem próximo, só não sabia onde. Eu vou spamar lá, você, vou spamar lá, né, óbvio, né. Deixa eu reformular minha base aqui, preciso de munição, porque minha munição tá over, deixa eu quebrar isso daqui, porque tá muito fácil entrar por aqui. A base ficou sinistra, velho. Deixa eu ver aqui. Bom, pode quebrar por aqui também. Quebrar por essa bagaça. Porque ao menos o metal, ele não é. Ah, nossa senhora, tal. Não, mas ao menos o metal atrapalha um pouco mais. Já o tijolo nem tanto. Beleza, deixa eu ver. Tá de boa, tá de boa. Tá de boa. Foi, eu dei um babado do gatinho lá. Pode falar. É droga. Deu alguma coisa. Tô conseguindo voltar pro meu.
Caraca, velho, um tiro só. Miséria. Tá vendo pela live, tá me telando pela live. Cadê o gatinho, velho, que eu não tô vendo mais. Agora eu já perdi o gatinho de vista. Eu fui mudar de arma, meu irmão. Eu não consegui mudar de arma, velho. Pô, vacilei. Deixa meu loot aí, deixa meu loot aí, deixa meu loot aí. Volta pra posição lá, volta pra posição. Vamos embora. Muito maneiro, tá maneiro, maneiro. Caramba, velho, podia ter negociado. Era um sniper, velho. Mas se vir um chá em cima, sniper não adianta de nada, né, velho. Quando o negócio é ruxado, não adianta de nada, né? Caraca, como é que tá minha base, velho? Que isso? Vou pegar meu material. Tem material lá, mas vou destruir aqui. Até porque também eu preciso de munição. Porque a minha munição, ela vai toda, vai toda de ralo. O único ruim do laboratório é o seguinte, que o laboratório ressurge, né, velho? Aí tem esse defeito também, o laboratório, né? Quando a gente for fazer com squads, né? Até chegar aqui na treta final, né? Vai ter squad, velho. O squad, né, no caso, tipo, quem morreu do squad vai renascer. Vai ressurgir, né? Agora eu não sei, você acha que daria fazer isso, o mapa desse no criativo, gatinho? Você acha que dá pra fazer lá? Porque o mapa, né, no caso, ele, no caso, como é que a gente ia fazer? Seria pequeno demais, você não acha, não? É, porque é pouca memória. Não, a ideia a gente pode pegar as mesmas ideias daí. Só que lá tem como você adicionar muita coisa, né, velho? Concorda? Lá tem como você adicionar muita coisa. É a base ficou toda doidona. Tipo. Muita doideira ficou minha base, velho. Eu só não sei, não lembro onde eu morri. Deixa eu ver se eu lembro onde eu morri. Foi pra cima, né? Ou pra cá, deixa eu ver. Não, pra cá não foi. Porque eu não tô achando meu loot. Não, foi pra cá, eu acho. Eu tô quebrando tudo aqui pra ficar mais labirinto nesse treco ainda. Só não lembro onde é que eu deixei os... Pô, lugar que dá pra quebrar muito rápido, eu tenho que fechar isso aqui, ó. Onde você tá quebrando, velho? Você tá quebrando... Eu não lembro onde eu montar meu loot, velho. Tá em cima? Embaixo? Não lembro. Aqui não tá. Calma aí, tá, beleza. Só um minutinho.
É porque eu tô achando minhas armas. Tô achando minhas armas. Tô achando minhas armas. As Sky e tal. Qual lado? Aqui. Ó, foi mal. Aqui. Tá por aqui, não é? É, 2 minutos. Tem que pegar isso aqui mesmo. Só um minutinho, então. Ué, mas não entendi na hora pra tá... Tá, beleza. Tá de boa. Não tem problema, não. Deixa eu ir rápido. Falta 2 minutos. Tá, só um minutinho. Nessa casa aqui deve ter loot, tem não? Embaixo? Vamos ver se eu acho umas armas melhor. Aqui tem loot aqui. Só tem 2 minutos. 2 minutos e 40. O loot aqui rapidinho aqui e vamos embora. Aí, ó, tem shield aqui, tem shield, já peguei. Aí tem um shield de negócio aqui, que eu não deveria usar agora, burrice. Eu já tenho M4, negócio, tô a tática. Tem a tática, aqui em cima tem baú. Mas ela geralmente não some não, velho. Sabia? Elas não somem. Aí, ó, achei alguma coisa aqui roxa. Mas é aquela arminha ruim pra caramba. Shieldinho. Shieldinho, o treco lá. Calma aí. O botão tá ficando doido, velho. Eu tô apertando pra baixo e ele tá indo pra cima. Ah. Tirar isso daqui. Pegar as bolinhas aqui. Beleza, deixa eu pegar o restante de material aqui. Falta um minuto. Calma aí que dá tempo. Calma que dá tempo pra gente. Não precisa dessa. Logo jogando munição fora aqui. Eu sou ruim demais, credo. Pera aí. É porque jogar M4 fora. Beleza. Tava com duas armas só porque eu não preciso mais do que isso, não. Deixa eu voltar pra dentro da minha base, muito doido aqui. Caraca, o que eu fiz aqui foi... Pera aí, deixa eu fazer um negócio primeiro aqui. 24 segundos, velho. Beleza, bora, gatinho, bora, tá valendo, bora. Bora que não vai dar não, a gente vai ter que tentar nascer, velho. Sabia? A gente vai ter que tentar da bagaça da... Caraca, mano, essa eu acertei sem querer, hein? Essa foi no susto. Olha, só usei o peixe sem querer ali. O peixe era seu, não era meu, não. Era seu loot, não era meu loot. Caraca, velho, acertei sem querer que ele tiro deu. Que eu virei pra, de costa, eu já vi já o negócio. Eu tenho shield aqui, ó. Vou jogar shield pra lá, ó. Eu tô com 6 shield. Muito maneiro esse negócio aí, velho. Essa teta vai ser gigantesca. Vou pegar tudo de novo aqui pra poder dar uma rejuvenescida na bagaça aqui, deixa eu ver. Não, de material eu tô full. Tanto tem shieldinho aqui, ó, o gatinho. Tem shield ali. Munição.
Já tô de boa. Tem alface aqui, velho, ó. Repolho, né? É só você cair no mesmo lugar, no mesmo lugar. Você quer que eu drop pra você aqui? Eu tenho bala de 12 de... Eu tô com mil e pouco de... Já pegou? Aqui, ó. Tem shield aqui, aqui e tem shield lá dentro da, do posto ali. Em dois lugares. Você pegar, ó. Tem que encher aqui a bagaça aqui. Tem que comer os repolhos tudo aqui. 1 minuto e 55 pra safe. Beleza. Vou construir boa porcaria nenhuma. Vou ficar aqui de boaça aqui, velho. Dentro das, das bagaças. Porque tá no, no fora do negócio é tenso. Não dá nem tempo de usar kit, né, velho? Pra começar, não dá nem tempo de usar kit. Mas é bom ter, porque depois que você pega, aí quando você vai voltar do seu loot, tá lá, né, velho? Não é esse. Tô de boa. Eu tô com mil negócio de... Tô com mil de negócio, velho. De... Quebrar tudo essa bagaça aqui, velho. Antes do gato chegar aqui. Ah, safe chegou, velho. Caramba, mané. Agora ferrou, a safe acabou, né, mas foi muito maneiro, né, velho, isso aí foi muito legal, uma coisa que a gente pode trazer aí, né, diferente pro canal, tretar primeiro, pegar os loot, só que a gente tem que ir muito mais rápido nisso aí, né, gatinho, isso aí tem que ser muito mais rápido, como a gente pode perceber, né, velho, não tem como mais, né, a safe fecha, então, né, eu vou encerrando esse vídeo por aqui, vou postar ele no canal pra galera ver mais ou menos aí como eu tô querendo trazer isso aí aqui, né, para o canal, né, esse Fortnite, né, roleplay aí, né, é, obviamente que não é igualzinho lá, não vai ser, nunca vai ser, porque os jogos são totalmente diferentes, mas só do fato de você ter que negociar algumas coisas antes de ir pra treta, igual eu e o Gatinho fizemos aqui, negociamos algumas coisas, né, é, fizemos aí uma coisa, tentando fazer uma coisa diferente dentro do é, no laboratório, o laboratório é bem difícil, porque tem ressurge, então é bem complicado, né? E se você criar um mapa, você não tem a mesma extensão do mapa. Mas eu acho que se criar o mapa no criativo, acho que vai ficar legal, até porque a gente não usou o mapa inteiro. Então, dá pra criar no mapa, viu, gatinho? Eu acho, criar um mapa no criativo, eu acho que dá. Porque a gente não usou o mapa inteiro, o mapa é muito grande, mas só que era só nós dois. Imagina três squad aí, o mapa vai ficar pequeno pra três squad. Entendeu? Então, mas a diferença é que a gente vai poder fazer tudo mais rápido. Entendeu? Tudo a gente vai poder fazer mais rápido. Entendeu? Lutear mais rápido, criar o castelo mais rápido lá, a base mais rápido. Entendeu? E aí tretar é mais rápido, entendeu? Essa coisa toda. O negócio é que quando você morre você ressurge, o que dificulta um pouco. Né, mas a minha intenção é trazer uma vez só, fazer uma partida só, né, com a negociação,
trocando um loot de uma coisa pela outra, né? E essa coisa todinha. A minha intenção é trazer pro canal dessa forma. Então, né, pra galera aí que assistiu, né, o que for assistir, ou que tá assistindo, ou que passou pra assistir aí, é mais ou menos essa ideia que eu quero trazer, obviamente muito mais curta do que isso aqui, porque foi experimental. O laboratório de batalha é justamente para isso, para você criar modos. Eu acho que vai ficar bem legal esse modo aí, né, trazendo aí com mais gente, né, com vários squads aí, ou seja, facções. Eu acho que vai ficar muito legal trazer aí, né, para a plataforma do YouTube, coisa que ninguém talvez já tenha tentado fazer. Eu tô tentando, eu acho. Né, porque eu sou muito insistente, eu vou conseguir fazer sim, mesmo que seja trio, duplas, né, eu vou conseguir fazer, nem precisa ser squad, eu acho que a dupla já ajuda muito, ou trios, eu faço trios aí, e a gente faz, né, esse roleplay dentro do laboratório de batalha, e se der certo, a gente pega a ideia que tá no laboratório de batalha e leva pra dentro de um mapa do criativo, onde você pode colocar alguma cidade, cadeia, né, você pode colocar, sei lá, banco, né, e tal, armas em lugares em lugares em pontos, no caso, né, em pontos certos no mapa, e aí, né, lá não tem safe para atrapalhar. É, mas eu agradeço quem assistiu, quem acompanhou um pouquinho aí. Valeu, gatinho, por ter participado aí. Nós vamos trabalhar mais, que tem um jeito de trazer essa história mais rápido, né, gatinho? Daí tem como a gente trazer essa história muito mais rápido, né? Obviamente com mais gente e fazê-la muito mais rápido. E criar até uma outra história também. Pode ser uma outra história que a gente pode criar dentro aí e fazer essa treta aí final, que foi muito legal, divertido demais. Jogar sempre é divertido, jogar com você, viu, gatinho? Com a galera toda, né? Mas, né, só que como fizemos só nós aí, né? É sempre legal, né? Tá jogando com você, já que eu já não decidi, não iria fazer live hoje. Né, decidi fazer esse negócio hoje pra já trabalhar na minha cabeça. Enquanto eu não testasse, eu não ia sossegar, velho. Então eu vou postar no canal pra galera que quiser ver, né? Vai estar lá, ver algumas partes, né? Aí do que a gente fez mais ou menos. Pra quando for jogar, já saber mais ou menos o que tem que fazer. O que, qual é a intenção? Facções, cada um tem sua função na facção. E a gente constrói. E vai ter a treta final, porque acaba, né, a safe, né? Fecha, né? Depois de 3 horas aí. Mas não é 3 horas, né? Na verdade, não é 3 horas. É 3 horas do tempo do Fortnite, né? Então dá tempo sim, rapidão, todo mundo constrói as coisas, faz tudo e tal. Dá pra fazer tipo invasões de planejar invasões, né? Eu imaginei isso também, planejar invasões, tipo, invasões. Ah, os caras construíram lá, uns poucos caras estão em litoral, fizeram uma base, vão invadir aquela base lá, você tá entendendo de qual é? E aí eu acho que fazer vários desses modos aí junto aí, né? É tipo um roleplay, não é igual o GTA, mas é uma coisa diferente aí. Né, dentro do Fortnite, que a gente já tá cansado de ver os mesmos mods aí, né? Um pouquinho desgastado, até pelo menos acabar. Quem sabe na próxima temporada a gente pode fazer até melhor do que a gente fez hoje, né? Na próxima temporada o mapa é diferente, acho que a gente pode fazer até melhor. No mais, meu muito obrigado, peço aí quem viu, acompanhou aí, deixa o like, compartilhe, para que a galera que curte aí poder estar participando, tá? Conosco aí, valeu, galera. Então, muito obrigado a todos aí. Amanhã tem livezinha no horário normal, 9 da noite, tá, galera? Pra todo mundo aí, né, que tá acompanhando aí, que acompanha a nossa livezinha, né? Eu não decidi fazer porque esses 3 dias aí, sábado, sexta-feira foi aniversário da minha esposa, então, né, ontem e hoje dediquei passar com ela também esses 3 dias. Que eu vou compensar em live time pra vocês, como sempre faço, né? E depois trazer esse modo aí se a galera quiser jogar. Na live com muita gente é muito mais rápido, se ninguém, se todo mundo respeitar as regras. Se não, eu faço gravado, coloco aqui no lobby só quem jogar respeitando as regras. Obviamente, né, fazer com a live aberta, eu não vou fazer colocar qualquer um aqui para ficar trolando. Eu não vou perder meu tempo fazendo isso. Eu posso fazer gravado, né, eu posso fazer em live fechada, tranquilamente. Consigo fazer como o gatinho respeitou as regras aí, por isso é que deu certo aí, né? Mas isso aí vai ser implantado, uma ideia muito legal aí. Valeu? Tamo junto, gatinho. Valeu, meu querido. Vamos embora. Vamos jogar uma duo aí? Vamos jogar uma duo aí. Então, galera, ó, muito obrigado a todos vocês, tá? Foi uma satisfação, a honra aí, né? Ter tido a participação aí, né? Do gatinho aqui no nosso vídeo de canal aí, né? A gente fazendo aí o Fortnite Roleplay. Não é perfeito, mas é bem mais legal do que ficar jogando esses modos enjoativos aí, né, galera? É bem mais legal, porque tem uma treta final e ele tem que ter treta, obviamente, né? Dá pra virar, criar várias coisas aí, velho. Várias coisas.
Então, galera, meu, muito obrigado. Eu vou encerrar aqui a live pela roxinha por aqui, tá? Agradecendo aí. Espero que a galera possa estar curtindo aí um pouquinho do que eu tentei trazer aí. E o que eu quero fazer para melhorar. Vou pensar em muita coisa para poder fazer isso mais rápido, né? E fazer mais tretado ainda aí, né? Pra galera que gosta de tretar milhões aí no Fortnite, beleza? Com um pouquinho de GTA misturado. Então, um grande abraço, tamo junto. Eu fui, valeu, galera. Tamo juntão aí, valeu. Daqui a pouco eu posto no canal aí. Só tem que arrumar.